negada. Estamos aqui fazendo um vlog. Eu já fiz vlog de moto, já fiz vlog de carro. Agora estamos fazendo um vlog com o carrinho do mercado. Eu vou mostrar que o mercado aqui é não. Não vou mostrar que o mercado aqui é não. Senão minha mulher vai ficar brava comigo. Olha, eu tô dando seta, hein? Eu tô dando seta, filho. Eu entreguei o carrinho ali no lugar certo. E agora vamos embora. Minha mulher está no carro com a Miss Bolinha. Ela não gosta que faz vídeo, mas eu vou chegar filmando, ok? É nóis, tem um carro passando aqui. Então vamos que vamos, parou no lugar aqui. Pode, ali pode, ali pode. Tem uma flor bonita aqui. Eu estou perdendo a oportunidade. Eu perdi hoje a oportunidade de fazer um vídeo maravilhoso. Onde estamos? Dá pra ver mais a marca do mercado. Estamos no Taust da Rua Rio Branco. Minha mãe vai falar assim, você tá filmando? Olha a porta aberta. Eu não acho que tá as duas dentro do carro com a porta arreganhada. A Erika vai no banco de trás, tá certo. Tá tomando danete. Ela está tomando um danete. Ela está tomando um danete. Ela está tomando um danete. Vamos entrevistá-la. Olá, senhora gordinha. O que está acontecendo? Eu tô comendo o senhor. Que um isso? Kibe. Um kibe? Fazer. Ó. Ah, Erika, você não vai fazer isso, credo. Não é, que ah. Vem cá. Não é uma. Não, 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 não. Isso não dá certo. Fui.